Cuide da sua saúde, emagreça sem fazer loucura, gente. Porque cirurgia plástica é a última opção. Clique no link e saiba muito mais. Vou explicar pra vocês bem rapidinho a dieta. Eu não sei cozinhar. Então eu vou ensinar pra vocês a dieta de vencedores, ok? Então, olha, aqui eu comprei carne moída, que é peru moído. Coloquei aqui dentro. E como é que eu coloquei muito óleo de azeite. A chave é óleo de azeite. Óleo de azeite tem muito ômega. Seu cérebro é 40% ômega. Você vai deixar você inteligente. Ômega 6 da memória. Ômega 9 da sensualidade. Deixa você louquinho no escuro. Protege seu coração. E você nunca envelhece. Olha, a salada é simples, ok? Eu coloco aí as saladas básicas. Cenoura pro olho, claro. Eu coloco, você vê que eu coloco beterraba, né? Porque muito, todo mundo é anêmico. E eu coloco nozes, ó, assim, ó. Olha que simples. E as nozes, ok? E as nozes. Coloco umas passas também. E daí é só colocar óleo de oliva. Ok. E, ó, terminei a refeição, imagina. Gente, então, eu sempre, sabe que o Ray sempre... tomando o seu suco de uva integral, sem açúcar. Eu fico trocando as frutas, isso aí é sobremesa, e é por aí, ok? Então tá cozinhando aí meu peruzinho, ótimo. Vamos falar, minha salada pronta. Olha, tudo em quantos minutos? 2, 3 minutos? A falar sobre o meu famoso suplemento, ok? Todo mundo fala sobre suplementos, aí está. Gente, fatty acids, ok? CLA... Conjugate ácido linoleico. Derrete a gordura, ok? Simples. CLA, ácido linoleico conjugado. Derrete a gordura. Claro, eu preciso, para minha próstata, sterols, né? Esteroides para a minha próstata. Um produto para... A gente não está gordo, a gente está inchado, gente. Dente de leão, por exemplo. Sinephrine, aquela casca da melancia, tudo ainda nessa pílula. E ela, tudo natural, gente, tudo aqui é natural. Eu tomo uma coisa para minha libido, da músculo, né? São hormônios bioidênticos, são da natureza, não tem nenhum risco. É tríbidos terrestres, é cava, murapuama, enfim, tem para mulher também, ok? Ok, gente, então vamos continuar aí com os meus suplementos. Você tem que ter ajuda digerindo. A comida está muito complicada hoje em dia, o nosso sistema de digestão está arruinado. Então eu tomo uma pílula que ela tem lipase, ela tem protease, ela tem cellulase, ela quebra, ajuda a digerir todas as coisas que existem na natureza, ok? E também, claro, sempre não esquece do probiótico, ok? Muito importante, porque esses venenos desse mundo nosso, mata probiótico, a bactéria é boa, né? Como lactobacilos. Ah, o que mais? Eu tomo muito cálcio, né? E eu posso fazer, eu posso chutar, ó, como... Eu tenho abertura violenta. Então, cálcio, eu também tomo muito vitamina D, né? Eu também tomo chondroitina, MSM e glucosamina, por isso que aos 56 eu sou tão flexível, não tenho nenhum problema com minhas juntas, ok, gente? Eu tomo vitamina C em quantidades altíssimas e outros minerais e ervas que ajudam a prevenir resfriado, porque eu estou sempre viajando no avião. Que mais? Eu tenho um suplemento para dormir, né, que vocês já sabem, é GABA. É melatonina, enfim, porque ninguém dorme hoje em dia. Que mais? Eu tomo um anti-inflamatório, né, que são os das ômegas, para minhas juntas, enfim, simples. Então, para sobremesa é uva e suco de uva, ok, gente? Então, vamos cuidar da nossa saúde, porque esse corpo não é seu, como São Paulo fala para São Timóteo. Você vai ser julgado como você cuidou desse templo, ok, gente? E a única dieta que funciona é a dieta paleolítica.